qualidade. Confiança. Garantia. Maninho Car, o seu veículo está aqui. Pequenas atitudes que mudam o mundo. Em Tapes, as pequenas ações têm feito a diferença. Um desses exemplos é a horta comunitária desenvolvida junto à creche Jorge Alberto Wolff, ao lado do posto de saúde do centro da cidade. Nós, em primeiro lugar, gostaríamos de agradecer, né, o espaço que vocês estão dando para a gente mostrar o nosso trabalho que a gente faz dentro da Secretaria de Assistência Social, em parceria com as escolas, com as nossas creches municipais. E também temos esse trabalho na Escola Vicentina, que na verdade começou dentro da Escola Vicentina, que é uma escola do Estado, porque a gente trabalha muito em rede, a gente já faz um tempo que a gente está fazendo esse trabalho, de trabalhar em rede, que se torna mais dinâmico o trabalho. Então, a diretora na época da escola, Ana Lelis, entendeu e gostou do nosso projeto, que era colocar hortas comunitárias dentro das escolas. Com isso, a gente trabalha com as crianças. Com o objetivo de mostrar que elas são capazes de, desde pequena, começar um trabalho de prevenção, de autoestima, de organização, porque, na verdade, a horta comunitária tem um objetivo bem maior do que simplesmente só plantar e colher. Tem por trás também o trabalho de prevenção, que eu falei, de organização e também de conscientização do lixo. Nós temos as composteiras, que a gente trabalha também isso dentro da escola, com as professoras, com as crianças, de separar o lixo orgânico do seco. Então é um trabalho que a gente está fazendo em vários sentidos de mudança, de conscientização. Essa horta comunitária, na verdade, nós trabalhamos então com a Nice, que é a diretora da creche, e também nós trabalhamos com todas as crianças do abrigo. A gente tem esse trabalho também em função de que a gente traz as famílias com a gente consegue fazer com que as crianças interajam um pouco mais, né? A gente também trata do meio ambiente nessas hortas, né? E o convívio, a convivência com as famílias, com as crianças aqui da horta. E a ideia é que a gente possa trazer os pais, né? Uma coisa que não foi dita e que também se pensou numa forma de garantir a segurança alimentar de algumas famílias, né? Então o que é colhido aqui na horta muitas vezes também é levado para casa, né? Então algumas famílias que são atendidas no CRAS, que não têm muitas condições de se alimentar, enfim, e que querem participar das hortas, podem vir para a horta participar, plantar, colher e levar para casa. Então a gente tem essa horta aqui na creche Wolff, temos no Vicentina, na Escola Divino, na creche Cacilda e na Gaudiosa, e com planos de expandir esse projeto para Arroio Teixeira, enfim, para a gente conseguir atingir todo o município. Eu tenho acrescentado o seguinte: nós trabalhamos a alimentação da escola creche, podemos assim dizer, é toda baseada na agricultura familiar, alimentação orgânica, e nossas hortas oferecem isso. Então isso aí foi muito especial para uma avaliação nutricional das crianças. Eles comem melhor, eles gostam de vir na horta. A gente começou a trabalhar antes de largar eles aqui na horta. A gente trabalhou com eles na sala, explicando, mostrando sementinhas, uma musiquinha falando da semente, bem lúdico, usando bem a ludicidade mesmo, para eles entenderem que tem a caminha das verduras, da onde a gente vai plantar a sementinha. Então foi toda uma conversa assim, todo trabalhado assim com eles, porque é a educação infantil. Eles amam vir, eles amam colher e levar para casa. Então o dia que eles levam para casa, cenourinha, beterraba, eles amam e falam como a mamãe fez. Então eles gostam muito disso. E agradecer o nosso estagiário, que é o Matheus, né? Não vai falar muita coisa, mas ele é muito atencioso. A gente falou para ele: a tua fala tem que ser bem lúdica com as crianças. E ele entrou, ele veio com todo carinho e ele tá assim, ó, deslanchando, saindo de letra. Tá? Então eu agradeço, né, a atenção de todos e muito obrigada.